Tierra Rica. Uns 55 quilômetros. Temos que dizer bastante, as nuvens formou bastante com gesso. Vamos lá. Estou chegando no Rio Ivaí. Rio Ivaí ele corta o Paraná inteirinho. Thank you.
4 quilômetros, fugindo da chuva. E vamos também aqui para o lateral. Vamos lá. Agora tá acabando. Não sei nem se vai pegar esse finalzinho de boa. Pegou a Meteor Rica. Aí, pegou o Viroeste. Seguindo o punho pra Maringá. Eu acho que vou passar bem próximo do pedágio de Maringá. Agora deu 76, né? Estamos chegando em Maringá. Talvez se eu tivesse, se eu não tivesse tão carregado, se eu tivesse colocado mais base, talvez daria para chegar lá, mas como está muito carregado, a gente tem que correr por baixo, dando mais baixo, largando a sangue pelo meio e tal. Mas de qualquer forma, não dá para lugar. Estou chegando aqui no pedágio, vou passar um pouquinho, vou tentar fazer 80, aí eu volto andando no pedágio, vou ter que pagar mais 14 quilos aí para outra, mas para ficar, vamos lá.